Boa, menino. Boa. E ventando pra caramba, filho. Isso é bom, né? Na hora de acender o fósforo, né? Não. Aí não, né? Graveto, filhão. Ô, mas aí não, todo mundo vendo. Isso, isso. Não vai. Até agora todos eles acenderam com fósforo. Esquece, mexe e põe graveto. E põe uns poucos mais grossos, bem sequinhos. Vai, fi, graveto. Agora espera. Isso. Põe. Pra que quebrar, gente? Mexe e sopra. Sopra, mexe. Isso, mexe, sopra. Graveto fino e graveto mais grosso. Não quebra. Graveto mais grosso. Só põe. Graveto mais grosso. Uns 4. Ô, João, quantos fogueiras você já acendeu? Só Jesus. Católico. Sopra. Vou estrear isso aqui, gente. Cadê graveto? Mechas, gravetos. Sopra. Graveto mais grosso agora. Ô, gente, eu vou estrear isso aqui. Pera aí, ó. Pega os mais secos. Tem um aí que não tá muito seco, não. Esse roxo aí, ó, mais roxo. Fui eu que estreiei, tá, Pedro? Tá? Fui eu que estreiei. Você me joia? Agora vai mais graveto. Não quebra os gravetos quando você pôr, não. Eu vou estrear. Já pode tocar nela. Pegou, não pegou? Põe gravetos bem mais grossos. A panela Sua panela vai cair na hora que você tem. cozinhar. Tipo Uma tora ali, ó. Colocar uma tora do lado ali, não. Não. Tá vindo de lá. Sustenta o fogo primeiro ou tira a panela. Sustentar o fogo agora é com gravetos mais grossos. Isso, mais grossos que esse. Isso, Mas você tá pondo eles na ponta, põe eles mais pro fundo. isso. Ele tira a panela aí que ela vai cair. Cadê aqui? Espera aí. Empurra eles mais pra dentro, pega um graveto mais grosso pra empurrar eles, ó. Eles estão pegando bem fora da sua panela, ô Rian. Panela e colocar água pra encher o negócio. Isso, fala pros meninos, sabe?